Olá pessoal, tudo bem? Espero que vocês estejam bem. Nesse vídeo aqui eu vim falar se o avaliador premiado, ele realmente tá pagando, tá? Quero falar com sinceridade aqui pra vocês se ele me pagou ou não, tá? Eu venho utilizando ele tem mais ou menos aí uns 3 meses e eu deixei acumular um mês pra tá fazendo esse vídeo aqui e tá mostrando pra vocês, tá? Se realmente vale a pena ou não você tá aí investindo o seu tempo, tá bom? Então fica até o final do vídeo. Bom, para quem já, né, tá aqui, provavelmente já conhece o avaliador, sabe que ele é um aplicativo aí para você estar fazendo avaliações e você está sendo remunerado por isso, né? Então, gente, sim, o avaliador você consegue ali tá dando a sua avaliação sincera, tanto faz, tá? Se você também quiser dar a sua avaliação negativa, positiva, tudo bem. Só que ele vai estar te remunerando por quantidade ali de avaliações. Então, quanto mais você avalia, mais você ganha, tá? Eu sou dona, mãe, dona de casa. Eu tenho um bebê, então só nas minhas horas vagas que eu consigo estar aí fazendo as minhas avaliações. Mas, pessoal, é bem fácil, bem prático, não tem segredo. A partir do momento que você adquire, baixa o avaliador premiado, você consegue ali ter todo um passo a passo para você estar fazendo, para não ter erro, tá? Então, você não fica assim sem norte, você sabe como dar suas avaliações, sendo que é uma coisa bem prática mesmo, tá? E aí, conforme isso, o valor vai aumentando. Acredito eu que se eu tivesse até mais tempo, eu ia fazer um valor bem mais bacana, tá? Então, sim, pessoal, é um valor que você consegue pagar um aluguel, consegue comprar coisas do mês para casa, porque a gente sabe que a gente vai no mercado, R$ 100 não é nada hoje em dia, né? Então, sim, claro que você não vai ficar rico, né? Rica da noite pro dia, até porque quem tá falando isso tá mentindo para você, mas consegue sim tirar um valor muito bacana, um valor que vai te deixar aí confortável. E foi esse valor aqui, ó, que você consegue aí até mais, como eu falei, fazendo as suas avaliações no avaliador premiado. Mas presta bem atenção, pessoal. O aplicativo que tá pagando é só o aplicativo oficial, que é o aplicativo original, né? Que paga, que você tem o seu suporte, a sua garantia. E eu tô deixando esse aplicativo aqui, ó, na descrição e no primeiro comentário, que não tem erro, tá? Que é o aplicativo oficial, o aplicativo que vai estar te direcionando aí para estar fazendo tudo certinho e principalmente tá recebendo aí o que é seu, né? O que você vai estar avaliando e vai estar recebendo. Então é isso, pessoal. Site oficial, ó, aqui. É, gente, corre de anúncios, corre de propagandas, corre dessas pessoas que falam que você vai enriquecer. É tudo mentira, tá? O aplicativo, como eu falei, dá pra tirar uma boa renda complementar aí pra tá te ajudando, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo e tchau.